Olá, meu nome é Melissa Lorange e eu ainda estou solteira. De novo. Está chegando o Dia dos Namorados e é uma data muito comemorada, todo mundo adora, mas como diz minha mãe, eu não sou todo mundo. Eu resolvi fazer, aproveitando que estamos no mês da diversidade, inclusive, né, se você é heterossexual, entenda que acabou pra você, tá? O Dia dos Namorados agora cai no mês da diversidade sexual e nunca mais vai ter zero uma propaganda de qualquer produto com casal de homem e mulher cis. Acabou pra vocês, aceitem. E aí, eu resolvi fazer um Nerd and Drag, que faz tempo que eu não faço, não é mesmo? Gravo esse vídeo dessa playlist falando sobre casais LGBTs. Mas não casais LGBTs que estejam, por exemplo, em narrativas voltadas para o público LGBTQIA+. Não, vou falar de casais que eu assisti em narrativas onde eu não estava esperando ver um casal LGBT. Porque, pensa comigo. Quando a gente cria narrativas que são de nicho, por assim dizer, como por exemplo Pose ou Love Simon, Queer as Folk, enfim, séries pra viado, travesti, sapatão, bissexual, tá? Quando a gente cria séries que são para este público, é comum, óbvio, encontrar casais LGBTs. A gente espera, né, se ver essa tal representatividade de espelho. Claro que existem heterossexuais que também assistem essas séries, mas não é o público-alvo. Imagina agora se você mora numa casa de pessoas muito conservadoras, que não vão permitir que você assista, por exemplo, Pose. Ou que você tem que assistir Pose escondida das pessoas, que elas não podem saber que você é uma criança, um adolescente, um jovem, certo? E aí, se você estiver assistindo uma série sobre pessoas trans nos anos 80, vai dar bandeira e você não tá muito preparado, muito preparada, muito preparado para essa saída do armário. Eu tô dizendo isso porque eu sou uma bichinha de 35 anos. Uma bichinha, né? No mínimo uma bicha. Né? 35 anos você não é mais uma bichinha. Eu sou a bicha de 35 anos e eu cresci nos anos 90. Então, a representatividade que eu tinha era apenas em narrativas onde eu não estava procurando pessoas LGBTs. Entende? Eu fui conhecer casais LGBTs em desenhos, filmes, séries de pessoas heteronormais. Isso nos anos 90. E aí, a primeira vista de um casal LGBT me causa um impacto muito maior. Primeiro, que eu não estou esperando aquilo. Segundo, porque finalmente há uma cisão entre o que normalmente se vê em histórias e aquilo que eu consigo me identificar. Também tem uma coisa que eu gosto muito de assistir narrativas onde eu não tenha diretamente essa representatividade de espelho, né? Até porque nada garante que, se eu estou vendo uma história sobre uma drag queen, eu vou me ver nessa drag queen. Se eu estou vendo a história de um homem gay, eu vou me ver nesse homem gay. Não é assim que as coisas funcionam, afinal de contas. Eu gosto de assistir, por exemplo, muitas narrativas com mulheres cis. Por quê? Porque me interessa, porque eu sinto um tipo de conectividade muito diferente com esse tipo de personagem. Eu não sou uma mulher cis, eu não sou sequer uma mulher trans, mas existem outras coisas nessas vivências dessas personagens que me interessam. Ou seja, é muito legal poder observar personagens LGBTs em relacionamentos, certo? Em séries onde a maioria dos personagens é hétero cis, que a maioria dos relacionamentos são hétero cis, e ver como isso se encaixa naquele mundo. E também ver ou pensar em como o público geral, heterossexual, cis, branco, monogâmico, vai se relacionar com aquele casal ou com aquela relação amorosa, com aquela história de amor. Que é justamente, atenção, tudo aquilo que os conservadores adoram reclamar. Porque os conservadores acham que é um absurdo, é uma ofensa você estar assistindo uma história sobre jovens e um desses jovens, por um acaso, venha a ser um homem gay. Ah, meu Deus, que absurdo, né? Por quê? Porque você tira a previsibilidade daquela narrativa e você atinge pessoas que não estão preparadas para ver, humanizar, se conectar com o personagem gay. A questão, por exemplo, do beijo gay na novela das oito, ela é muito cara
para os conservadores, porque a novela das oito é popular. A novela das oito atinge todo mundo que vê televisão aberta no Brasil. Então, esse beijo entre dois homens ou duas mulheres, ou um personagem transexual que tem um namorado, né? Um homem transexual com um namorado, uma coisa que chocou muito a sociedade brasileira numa novela recente. Se eu não me engano, na Força do Querer, você tem um personagem transexual masculino que engravida, que tem relacionamento com um homem, e isso mexe com as pessoas, porque tira elas do lugar comum. E esses são os alvos dos conservadores, porque eles não querem que as pessoas, o público geral, o público que não é de nicho, tenha acesso, se conecte, conheça essas histórias. Bom, esse foi o princípio aqui do que eu queria apresentar nesse vídeo. E aí eu quero falar sobre alguns casais LGBTs que pra mim são importantes. Então você tá convidado, convidada, convidada a deixar aqui embaixo nos comentários quais casais LGBTs te marcaram bastante. Vou começar com o casal lésbico que me marcou muito quando eu era jovem, Haruka e Michiru, ou Sailor Urano e Sailor Netuno. Falar Sailor Urano é muito engraçado, já falaram. Fala rápido, Sailor Urano, Sailor Urano, Sailor Urano, é um trava-língua. Tudo bem que Sailor Moon não é lá uma narrativa tão heterossexual assim. Não é mesmo? E tudo bem que ser uma criança nos anos 90, com 10, 11 anos, e assistir Sailor Moon, era basicamente assinar o seu contrato de gayzinho. Mas ainda assim, esse casal me marcou muito. Primeiro porque Haruka não é uma personagem de todo feminina. Porque nessa época a gente não tinha as questões de não-binarismo que a gente tem hoje em dia, ou de transexualidade discutida, embora Sailor Moon tenha personagens trans que trocam de gênero quando se transformam. Mas não vamos falar sobre esses personagens agora. Vamos falar sobre a Haruka. Quando a Usagi Serena, Sailor Moon, pergunta pra Haruka se ela é uma menina ou um menino, a Haruka responde que isso não faz a menor diferença, porque gênero não é importante, e ela é além dessas definições. Então a gente já começa com essa informação de que Haruka não é exatamente um personagem feminino padrão como todos os outros. Além disso, ela tem um relacionamento amoroso com a outra Sailor, a Sailor Netuno, a Michiru. E é um casal super fofo, porque elas de fato são um casal. Isso de fato é dito, não fica o dito pelo não dito, fica subentendido, mas elas são um casal, elas de fato se amam. Tem uma cena delas no anime anterior que elas estão se separando por motivos que não importam, estão sofrendo, e aí a cena que corta é das mãos delas se tocando. Né? E elas falando como sentem, vão sentir falta das mãos, como as mãos são importantes, o toque das mãos. Que é mais ou menos assim, uma questão sexual, né? Sapatão com os dedos lá se entrelaçando, você imagina o que era aquela metáfora. Eu acho que para as gerações mais recentes, existem outros casais lésbicos ou de personagens femininas que aparecem em narrativas que você não está esperando, né? Um desses casais pode ser a Jujube e a Marceline, em Hora de Aventura. Mas eu queria fazer um adendo pra Morana e a Estriga, de Castlevania, né? Que é um casal lésbico maravilhoso. Uma delas super butch, a outra super fina. Pode ser um pouco clichê, pode, mas a gente adora um clichêzinho, não é mesmo? Eu, por exemplo, acho o máximo. Mas é um casal forte, em posição de poder, sabe? Acho isso tão legal. E eu também gosto de Castlevania porque deixou os nerdola muito putos com o Alucard dando cu. Quando o Alucard faz uma homenagem com dois irmãos, um homem, uma mulher, e acaba que ainda é passivo na relação com o menino, os nerdola ficaram enlouquecidos, acho isso ótimo, que ninguém estava esperando, é a famosa representatividade que ninguém estava esperando, porque estavam mais preocupados com o fato do Lucas estar dando culto que com o fato dele estar fazendo sexo com dois irmãos ao mesmo tempo. Quer dizer, a moralidade tem uma régua muito estranha. Eu vou falar do casal gay que me marcou muito, tá? E eu sou muito diferenciada, não é pra todo mundo, eu tenho gostos bem diferentes, que é o Baruch e o Baltamos, que são dois anjos da trilogia de livros Fronteiras do Universo. Eles aparecem, se eu não me engano, no terceiro livro, que é a Luneta Âmbar. Primeiro que nós estamos falando de dois anjos. Segundo que eu tô falando de dois anjos homens. Terceiro que eu tô falando de dois anjos homens que são casal. Eles falam isso e eles se pegam e é uma loucura. Isso é muito marcante, porque você tá lendo um livro de literatura infantil juvenil, que tá falando sobre vários assuntos muito tensos. E assim, tipo, separação de corpo e alma, maternidade tóxica, abandono infantil, sabe? Umas questões muito loucas, culpa, enfim, várias coisas aí. Igreja controlando sociedade, do nada, dois anjos gay.
Eu não tava preparada para aquilo. Aquilo me marcou muito. Eu era adolescente já, né? Eu era adolescente. E era um dos meus livros preferidos. E aí essas personagens entram e eu fico tipo... Os anjos são baitola! E não só Baltamos Baruchos são baitolas, como eles são a resistência contra Deus. Eu acho isso ótimo, porque são duas gays de esquerda, entendeu? Revolucionárias. É uma loucura, é uma maravilha. São personagens que me marcaram muito, mas eu acho que pra juventude, né, para as outras gerações, casais que você não tá esperando e que fizeram muito sucesso são o Hulkling e o Wiccano. Acho que muita gente tem essa relação de afetividade com esse casal. É um casal que funciona muito bem, é um casal que tem crescimento exponencial nos quadrinhos da Marvel. Chegou a comida. Chegou. Enfim, dizia eu que o Hulkling e o Wiccano são um casal, eles têm cenas na cama, causam um reboliço no Crivella, justamente porque era um casal de meninos jovens numa Bienal, na capa de um quadrinho, que é um lugar que dá um temor pros conservadores, porque é acessível pra todo mundo, não é? Eles estão em muitas histórias, então por mais que o Nerdola esteja lá puto da vida, porque tem gays, ele vai ter que engolir e assistir, né, e ler as histórias com eles, porque eles são muito importantes, muito relevantes no universo Marvel hoje em dia. Tem vários casais bissexuais, eu certamente tenho histórias de personagens bissexuais mais antigos, mas eu quero, porque eu acabei de assistir a última temporada agora de Lucifer, eu quero fazer um adendo para Mazikeen e Eva. Primeiro que Mazikeen é um demônio e Eva, bom, é Eva, primeira mulher. E eles se tornam um casal em algum momento da série Lucifer. Se você não sabia disso, desculpa, tô te dando spoiler, a VD é assim. Mas o que eu quero dizer é, são duas personagens visivelmente bissexuais, porque Mazikeen faz sexo com metade do elenco e Eva é ex do Lucifer. Então você tem duas personagens que são bissexuais, que estão numa relação de mesmo sexo, né, com uma com outra mulher, mas que você tem conhecimento da bissexualidade delas. E como isso é relevante para a contação da história. E é tão relevante que é a partir dessa relação da Eva com a Mazikeen que as duas personagens vão ter um pulo narrativo de qualidade das suas histórias e vão ter evoluções pessoais muito grandes. Não dá para falar de casais trans importantes e impactantes, sem falar de Amanita e Nomi em Sense8. Por diversos motivos. Primeiro porque o fato delas serem um casal é um grande plot na história, é inclusive o amor delas que move muitas coisas na história. Isso é muito interessante porque a gente tem o grande casal, aliás, os grandes casais que existem na série são casais gays, né? É o casal gay e o casal lésbico. Sendo que o casal lésbico é de uma personagem transexual. Então você começa a assistir uma história sobre ficção científica e termina assistindo uma história sobre casais multifacetados. Inclusive, eu acho que todos os personagens de Sense8 são mais ou menos bissexuais, porque eles trepam uns com os outros, é uma coisa não monogâmica, é um cluster, né? É uma coisa louca, é uma coisa ensandecida. Mas numa das primeiras cenas que Nomi e Amanita aparecem, você tem um vibrador ligado, sendo jogado numa cena de sexo, fazendo... Que é literalmente esfregar na cara das pessoas sexo lésbico e dizer que pessoas transexuais podem ser não hétero. Isso é muito bom e é sempre importante de se salientar. Então, esse casal me marcou muito, embora eu já tivesse visto várias histórias sobre pessoas trans. Esse casal, fora do lugar que eu esperava, teoricamente, assistir, me marcou muito, foi muito impactante. E Sense8 é uma das minhas séries preferidas, não tem como eu não falar de Sense8 sempre que eu tiver oportunidade. Agora, pra fechar, um casal com assexuais. Na série Sirens, que é uma série sobre paramédicos em Chicago, que não é Chicago Med, não é Chicago Fire, isso é importante dizer. Você tem vários personagens super interessantes, tem um chefe do departamento que é negro, tem um personagem gay negro, e tem uma personagem assexual, que é a Voodoo. Em determinado momento, o novato da ambulância se apaixona por ela. E eles tentam um relacionamento. A sexualidade dela é explícita pra todo mundo. Ela fala sobre isso. E o desenvolvimento da relação deles a partir da segunda temporada, que se não me engano é a última, não tenho certeza, mas o desenvolvimento do relacionamento deles é muito interessante de acompanhar. Eu vi grande parte da série, não terminei, mas que ele vai mostrando como é possível assexuais românticos se relacionarem. E como um personagem sexual, né, que é heterossexual, dá um jeito de tentar se conectar com aquela pessoa amorosamente.
Eu nunca tinha visto isso, não era uma série. Era uma série de humor, sabe? Eu não esperava mesmo que eu fosse encontrar esse tipo de debate. É super bem feito, super respeitoso. Não é clichê. É informativo. Olha, se você... Acho que até na Netflix Siren são só duas temporadas. Se você... De 20 minutinhos, é... Série de comédia, tá curto. Se você quiser assistir uma coisinha diferente e acompanhar uma história com personagens assexuais, fica a minha dica. Era só isso que eu queria dizer. Eu tô ajeitando a minha peruca porque ela resolveu que ela vai pra trás. Ela não aguenta mais esse vídeo, assim como eu, que já estou cansada. Eu vou sair por ali e a gente se vê num próximo vídeo. Pra você que está numa relação feliz, Dia dos Namorados. Pra você que não está numa relação, vai ser feliz no Dia dos Namorados, como você quiser. Ok? Apoie este canal, contribua com o Pix na minha conta, porque mais ou menos, vou te dizer, é a minha fonte de renda atual no meio da pandemia. Compartilhe com seus amigos, mande para o seu grupo. Mande para aquele grupo de gays que você são muito animados, que você gosta bastante dos seus amigos. Faz esse conteúdo circular, me ajuda. Tá bom? Obrigada, até a próxima. A gente não vai levantar não, tá? Eu tô muito cansado, eu tô apertadinho aqui na mesa, tô sentado. Finge que eu fui pra lá. Todo vídeo de Dia dos Namorados tem Melissa Lorange dizendo que está disponível para o mercado. Esse não vai ser diferente. Melissa Lorange está disponível para o mercado a partir do dia 10 de setembro, 15 dias após a sua segunda dose de AstraZeneca. Que aí eu vou me sentir um pouco mais segura para poder trocar saliva com as pessoas. É 100% seguro? Não. É 100% seguro para toda a sociedade? Não. Mas a tia aqui também merece ser feliz.